Salve, salve, rapaziada! Por aqui as produções não param. Aqui eu tenho o Mano Ala e DJ Tamo Robson. junto, galera. É sim, acabamos de fazer a edição aqui da introdução do quarto CD do Mano Ala, Cada Cabeça, um Mundo Diferente. Vamos lá então aqui passar os panos como é que ficou. Cada cabeça, um mundo diferente! Corrompe suas promessas de campanha. A fonte do raciocínio, sempre estive lado a lado com a comunidade do morro. Deixa de fazer leis que só favorecem vocês. Porque você não cumpre, corrompe suas promessas de campanha. Fala. Bola pra frente, não desista, galera. Também corra atrás do seu sonho. Eu corri atrás do meu e vou lançar agora o quarto CD da minha vida, certo? Dessa minha carreira aqui no Rap Cearense. Cada cabeça é um mundo diferente. E agradecer aqui o Erivan Produz do Morro, que tá comigo desde o primeiro CD, certo? E esse é o quarto. Então, esse ano, 2017, vai ter o lançamento... Cada cabeça um mundo diferente. Aguardem, galera. É isso aí, compadre. Original Rap Cearense. Bola pra frente, não desista não, hein?